Você também sente que algo estranho está acontecendo no Brasil? Enchentes históricas, granizos gigantes, calor absurdo, cidades destruídas, tudo isso acontecendo em um intervalo cada vez menor. Coincidência ou sinal de algo maior? As imagens que você vai ver agora não são de filme, são daqui, do nosso país. E a pergunta que fica é: estamos apenas vivendo eventos naturais extremos ou estamos testemunhando sinais que muita gente sempre ignorou? A Bíblia fala sobre tempos de alerta. A ciência fala sobre colapso climático. E nós? Estamos vivendo no piloto automático enquanto tudo isso acontece ao nosso redor. O que você acha? Estamos passando por um ciclo normal da natureza? Ou isso pode ser o começo de algo que ninguém quer admitir? Comenta aí. Coincidência? Mudança climática? Ou sinais de um suposto fim dos tempos? Quero ver tua opinião nos comentários.